Saiu uma baba nojenta e esverdeada. Bom dia, minha senhora. Eu posso ajudar em alguma coisa? Mau dia, péssimo dia, minha menina. Mas você há de me ajudar, se não quiser conhecer o meu abraço. Eu sei que passou por aqui agorinha um velho inútil e desprezível. Passou ou não passou? Passou. Passou sim. E onde é que ele foi, criatura inútil? Ele foi por ali, ó. Foi por ali, ó, passando a floresta, ele deve estar por ali. Fingi que estava tranquila, mas sentia que Ifá tremia debaixo da sua saia. E sentia a própria espinha gelar. Olha, mas eu acho que é melhor a senhora ir logo, viu? Porque ele deve ter atravessado uns 3 rios. Pode deixar, minha doçura, que hoje ele não me escapa. Agora, quanto a você, fica tranquila, viu? Qualquer dia, a gente se encontra. E para a gente fazer a alegria dos famas, nós hoje vamos fazer um coco, certo? Vamos tocar um coco, Silipeta. Tocar um coco? Isso, vamos tocar um coco. Tá. Eu sei. Silipeta, nós vamos tocar um coco. Olha, eu achei um coco. Silipeta. Pronto. Não, Silipeta, não é um coco. Coco fruta, gente. Vocês conhecem esse coco, certo? Mas também vocês conhecem o coco ritmo, coco dança. A gente vai tocar um coco. Ai, que pé. Tocando, volta. Silipeta, guarda esse coco. Dá pra alguém, faz alguma coisa. Faz alguma coisa. Não. Devolve. Isso. Você pegou emprestado. Brilho do seu olhar. Mosca na velha, a beira piar. Estava o pau no seu lugar. Veio